Americanas tem rombo de 20 bilhões e presidente e CFO, CEO e CFO deixam as Americanas. Né? Deixaram Americanas após inconsistência de 20 bilhões. Os caras entraram, galera. Acho que foi ano passado e já saíram, mano. Porque tem uma inconsistência de 20 bilhões de reais, cara. Olha isso aqui, mano. Cara, é por isso que eu falo. Vamos parar pra pensar. Se uma empresa gigantesca como essa tem, vamos dizer assim, será que uma má gestão na parte financeira? Ou será que estavam encobrindo alguma coisa? Não sei. Mas vamos dizer que seja uma má gestão aqui, que eu duvido muito que seja. Mas, cara, se eles fazem cagada, imagina a gente que somos meros mortais com umas, algumas lojas. Galerinha, eu falo pra vocês, pessoal. Toma, isso daí você tem que tomar muito cuidado, tá, pessoal? Ó, primeiramente, imagina quem investiu na Americanas. Porque eu não sei como é que tá a bolsa de valores da Americanas. Deve ter despencado lá embaixo. Se tava valendo 15 reais, deve estar valendo 1 real agora. É claro que é uma oportunidade pra quem quer investir também, né? Mas pode ser que... Não sei. Não vou falar nada porque eu não trabalho com bolsa de valores. Mas, por fim, qual que é a questão do assunto, galerinha? Você que trabalha com roupas, com jeans especificamente, ou... qualquer tipo. Toma cuidado com a gestão financeira da tua loja. Isso pode quebrar você. Quase me quebrou uma vez. Da gente fazer uma conta e não ser aquela conta. Porque tem muita miudeza que você não coloca na sua cabeça. Tipo, ó, funcionário. Aí depois tem que pagar todos os... a parte de contábil do funcionário. Porque se for contrato funcionário por 1.200, na teoria você vai estar pagando 2.000. Sem contar na hora que você demitir ele ou na hora que ele pedir a conta. Se ele pedir a conta, até mais prático. Mas na hora que você mandar um cara embora, sim, vai dar problema. Sem contar que, ó, você como ME, por exemplo, você tem vários impostos pra pagar. Vários e vários. Se você não coloca isso na sua conta, mano, você acha que você tá lucrando. Tipo assim, ah, eu vendi 10 mil, tô lucrando 5. Tá nada. Você coloca daí o aluguel, os impostos que você paga, água, luz, internet, sistema... tudo isso, área contábil, porque a gente tem um escritório de contabilidade e eles fazem tudo isso pra gente, área contábil. Eu pago 700 reais de escritório, pra vocês terem uma noção, tá? Só de sistema pra essa caixinha aqui pra imprimir as coisas, eu pago 250 reais por mês. Isso eu tô falando mensal. Então olha isso daí, só esses dois que eu falei, já deu 1.000 reais. Você entendeu? Então toma cuidado com a sua parte financeira da sua empresa. Se você não sabe fazer, coloca alguém que saiba, tá? Coloca alguém que manja daquilo. É claro que no começo você que vai ter que fazer, né? Vivendo e aprendendo. Só que depois, coloca alguém que manja pra fazer as contas, pra saber o que tá entrando, pra saber o que tá saindo, quanto você tá pagando a mercadoria. Se você tá pegando, por exemplo, você é de São Paulo, tá pegando em Pernambuco, você tem que pagar a diferença de alíquota. Às vezes você nem sabe disso. Então toma cuidado com o que você vai fazer, galerinha. Americanas, olha, falar pra você. É lamentável. É lamentável o que aconteceu ali. Mas vamos ver como é que vai se seguir isso daí. Né? Eu duvido que a Americanas venha a quebrar. Rombo de 20 bilhões, 20 bilhões de reais. Em dólares vai ser o quê? 4 bilhões de dólares? Mesmo assim é coisa pra caramba. Mas vamos ver, vamos desenrolar isso daí, ver como é que vai ser. Eu vou te informando aqui também. E a gente vai vivendo e aprendendo com os erros dos outros também, tá? A melhor maneira de se aprender é ver os erros dos outros, ver como é que ele arrumou, consertou, pra você não, já não errar, já passar direto e passar bem, você entendeu? Então é isso aí, vamos que vamos, galerinha, tamo junto, a gente já começou bem o dia hoje, já vendemos 200 reais e vamos ver se essa quinta-feira a gente consegue fazer uns 2 a 3 mil reais, mais ou menos nesse mês de janeiro, fechou? Tamo junto. E eu vou organizar isso daqui porque tá uma bagunça. Falou, galera, tamo junto, vamos que vamos, se inscreve no canal, deixa aquele like, se tiver alguma dúvida, link na descrição.